Envolvida numa complexa e eficiente malha de transporte urbano, a ensolarada e multicultural Los Angeles, segunda maior cidade dos Estados Unidos, pretende reduzir a zero as passagens de trem, ônibus e metrô. O prefeito de lá, que gosta de ser chamado apenas de Eric, está trabalhando duro no projeto e considera a ousadia como a única forma de conseguir um futuro mais justo e sustentável para a população. Olho no olho, aqui para o povo da sardinha urbana insustentável, tarifa zero no transporte coletivo é um conto de fadas. Já é um sonho pagar, mesmo que seja caro, e ter um serviço com um mínimo de qualificação e decência. Nem isso tem sido possível, décadas após décadas.